Sejam bem-vindos à cozinha do Instituto Laurinda, Amazônia, aqui no meio da floresta. Estou aqui com a minha colaboradora, Saleia. E nós vamos fazer o que hoje, Saleia? Um pato do Tucupi. Bora pra cozinha? Vamos. Bora fazer esse pato, meu Deus. Primeiro nós vamos cortar o pato. Sasha, pega uma panela pra gente, uma bacia pra gente já ir picando. Depois de cortar, a gente lava o nosso pato ou a ave, pode ser uma galinha, pode ser um galo. Nós vamos com limão, aqui comumente usamos o limão galego. Vamos lavar bem. Vamos tirar o excesso de água e depois temperar com os temperos daqui. A cebola, uma chicória, um jambu. São esses ingredientes que vão entrar. Uma alfavaca. Já cortei a minha cebola, já cortei as minhas pimentas, alho, e agora vou separar as folhas amazônicas que vão compor o meu pato no tucupi. Vou separar o jambu, que não pode faltar, então a folhinha de jambu. Vou separar também a chicória, que a gente usa bastante aqui, e a alfavaca. A alfavaca vai dar um sabor todo especial. E agora, o ingrediente indispensável do pato. Estamos falando do tucupi. Dá uma agitada nele, porque é um tucupi de verdade. Nada de diluição, aqui é de verdade mesmo. Depois de todos os ingredientes já devidamente picados, separados, é hora de temperar o pato com sal. Pode ser assado, tradicionalmente a gente assa, ou pode ser devidamente selado aqui na boca do fogão e depois cozido com aquele puro e legítimo tucupi da Vila de Mangabeira. Então vamos selar o nosso pato. Vou temperar apenas com sal, porque os demais ingredientes vão entrar daqui a pouquinho. Nossa região do norte do Brasil, o Pará, é um grande produtor de pimenta do reino. Então aqui a gente tem essa cultura de temperar as nossas aves com pimenta. Aqui eu gosto muito de usar o urucum, porque ele tem sabor de verdade. Então vou colocar um pouquinho para dar uma cor e sabor. Depois de temperado, nós vamos selar adequadamente este pato. Uma gordura, pode ser manteiga de cacau, pode ser alguma gordura aqui dos nossos cocos, coco babaçu, coco de najá, qualquer coco que tenha gordura aqui da Amazônia a gente pode usar para selar esse nosso preparo. Aqui a gente cozinha dançando. Tá bom, depois de totalmente selado a nossa ave, então vamos começar com o tucupi. Chicória. Eu gosto de colocar ela inteira para liberar apenas o aroma, não precisa picar. Alfavaca. Um aroma maravilhoso. E jambu, que não pode faltar no nosso preparo.
O tucupi tem que ser o suficiente para cobrir o pato. Portanto, vou colocar um pouquinho mais. Depois de colher as folhas da mandioca brava, que nós chamamos aqui de maniva, nós vamos lavar essas folhas uma por uma. Depois que eu tiver todas essas folhas já devidamente higienizadas, elas vão ser processadas para ficar realmente numa textura. Tradicionalmente, a gente moe essas folhas num pilão. Então, eu coloco elas aqui. Esse aqui é o pilão, a mão do pilão. E nós vamos moendo. Claro que hoje já é feito no processador, no liquidificador. Mas na época da minha avó e dos mais antigos aqui da vila, e muitos que ainda mantêm essa tradição, é feito dessa forma. E vou levá-las ao cozimento. Pelo fato dela ter na composição ácido cianídrico, que é um veneno, essa folha ela precisa ser cozida por pelo menos 48 horas para inativar este veneno. Aqui eu já cozinhei aproximadamente 10 horas. Eu vou cozinhar mais 10 e depois, quando eu estiver finalizando, depois de mais 10 horinhas, aí eu coloco os embutidos tradicionais. E à medida que a gente vai cozinhando, a folha vai escurecendo. Ela era bem verdinha, agora já tá mais, né, escura. E essa coloração ela vai mudando à medida que vamos cozinhando. E o importante, vai perdendo aquele veneno da folha tradicional da mandioca amazônica, né? Que é o ácido cianídrico. Por isso que nós conhecemos aqui no norte do Brasil como feijoada paraense. É a maniçoba. Folha da mandioca que substitui o feijão e agrega os ingredientes tradicionais. Um charque, um toucinho, entra também uma calabresa e dá sabor ao preparo típico da Amazônia brasileira. Então, meu marido foi pescar, piraquerar, pegar os peixes. Esse peixe aqui é tariíra. A gente prepara ele, tem que começar tirando as abas, tirando tesoura. Depois a gente escama com a faca. Depois a gente tira o bucho. Aí depois a gente quitinha ele, porque é o jeito da gente comer ele, que ele tem muita espinha. Quando o peixe tem muita espinha, a gente não faz ele muito, assim de qualquer forma. A gente quitinha ele com a faca, devagar vai quitinhando, porque tem muita espinha. Se não quitinhar, a gente não come assim, sem quitinhar. Pratos tradicionais aqui do norte do Brasil é o tacacá. Você já ouviu falar? Dizem e chamam de sopa amazônica. É um caldo quente servido num calor enorme como esse que nós temos aqui e que faz o caboclo transpirar. E para ensinar esse prato, nós estamos aqui com uma ribeirinha nata, vice-presidente aqui do Instituto Laurinda. Dona Joana Laura vai ensinar o tradicional tacacá. É com você, tia.
Vamos então aos ingredientes do tacacá. Aqui nós temos o jambu, que dá aquela dormência nos lábios. É, alfavaca, que dá um sabor no tucupi. Aqui o tucupi, que é o indispensável no tacacá. Aqui nós temos a goma, que a gente vai preparar. E aqui nós temos o camarão. Então esses são os ingredientes do tacacá. Tá, vamos agora dar uma cozidinha no tucupi com o jambu. Vou colocar aqui o tucupi. Ó. Vou pegar aqui o jambu. Ó. Aqui ele vai cozinhar por alguns minutinhos. Vamos aqui, mais um ingrediente do tacacá. Vamos limpar este camarão. Aqui o camarão já está frito. Só vou tirar, dar uma limpadinha nele. Então agora a gente vai fazer a diluição da goma na água fria, para depois a gente levar a água que já está fervendo. Tá, como a gente sabe aqui quando que tá bom? Se tiver mais grosso, ó, vou botar mais goma. A goma diluída, a gente não pode parar de mexer porque senão ela desce. Então a gente tem que ficar todo o tempo aqui remexendo ela. Agora a gente vai colocar aqui, ó, na água que já está fervendo. Aqui já tem um pouco de sal. Eu vou aqui, já está pronta a minha goma, só vou deixar cozinhar mais. Então por fim a gente vai preparar o molho do tucupi com jambu e uma pimentinha e cebola, tá? Vamos lá. Aqui eu vou pegar um pouco do tucupi. Aqui, ó, ó, ó. Tá? Um pouquinho aqui do jambu. Um pedacinho de cebola. Vou pegar uma pimenta. E vou dar uma amassadinha aqui. Ok? Bom, a gente já fez todo o preparo aqui da goma, do tucupi com jambu, o molho com pimenta, cebola, jambu, o camarão. Então agora está tudo pronto, nós vamos montar. Aqui eu vou pegar a cuia, vou colocar um pouco desse tucupi que não tem pimenta, vou colocar a goma. Agora venho aqui, vou colocar aqui o jambu, o molhinho de pimenta com jambu. Aqui eu vou colocar o camarão. Mais um pouquinho de tucupi. Aqui está montado o nosso tacacá. Aqui está esse prato que é referência
da cultura amazônica, o tacacá, e que honra tomar um tacacá preparado pela minha tia. Obrigada, tia. Vamos brindar aqui. A gente aqui no Pará brinda com tacacá. E convido vocês a vir aqui para me preparar esse delicioso tacacá para vocês. Uhul! Que vocês vivem no dia a dia, né? É uma cultura rica e que muitas vezes